sejam todos bem-vindos ao meu cantinho. Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam todos bem. Gente, o vídeo de hoje é uma dica maravilhosa, gente. Como armazenar coco e você ter coco até por mais de 6 meses. Aqui na minha casa, gente, eu gosto muito de usar o coco natural. Então, tive que aprender como armazenar e como guardar. E essa dica, que eu já tenho ela há muito tempo, eu trouxe para vocês aqui no canal. Então, gente, como vocês sabem, aqui no canal, eu já falei várias vezes que eu adoro peixe, adoro fruto do mar. E eu prefiro o coco natural, além do mar, é muito mais saudável, né, gente? Então, por conta disso, eu gosto de comprar o coco fresco na feira. Depois eu gosto de raspar ele e já deixar ele armazenado. Quando eu for precisar, eu tiro ele do congelador, porque eu guardo ele no congelador, gente, para ele não se estragar. Guardo ele no congelador e quando eu vou precisar para usar numa receitinha minha, eu coloco 1 litro de água e bato ele no liquidificador. Então o leite fica fresquinho, gente, tudo de bom. Eu já fiz várias vezes. Já até ensinei aqui em alguns vídeos, aqui o vídeo da tilápia, como que eu tiro o leite da carne do coco. Então, vou deixar o link aqui abaixo desse vídeo, tá bom, gente? Quem quiser saber como que eu tiro o leite da carne do coco, vai lá, dá uma carreirinha lá que você vai ver eu tirando. E hoje, a dica de hoje, gente, é como eu armazeno e eu guardo na geladeira, como que eu tiro a carne do coco e como que eu armazeno na minha geladeira. E eu fico aí sempre que eu preciso para fazer uma receitinha, né, de peixe, de crustáceo, marisco, eu vou na geladeira e tiro o meu coco que já tá raspadinho, prontinho, não me dá trabalho nenhum, gente, tudo de bom. Então, trouxe essa dica aí para vocês, espero que vocês gostem, tá bom? Então vamos lá raspar o nosso coco agora mesmo. Vamos que vamos! Bom, gente, para raspar o nosso coco ou para armazenar o nosso coco, eu vou precisar de uma bacia bem grande. Aqui eu tenho 4 cocos. Então, amores, já pedi a meu irmão para cortar ele, ó. Ele queria tomar água do coco, né, gente? Então, aproveitei e pedi a ele para partir o meu coco logo. Aqui eu tenho 4 cocos. Vou precisar também de saquinho, gente. Esse saquinho aqui é de 1 quilo. E também vou precisar de um raspa-coco. Tudo de bom. Agora vamos raspar o nosso coco e já eu volto para mostrar para vocês como que eu armazeno o meu coco, tá bom? Essa dica é tudo de bom, gente, porque quando você for preparar a sua receita, o seu coco já está pronto, você só vai bater no liquidificador. Maravilhoso, né, essa dica? Então vamos lá raspar o nosso coco. Gente, olha aqui o nosso coco, acabei de raspar, gente. Agora eu vou guardar, né? Vou mostrar para vocês como que eu armazeno ele no meu congelador, tá bom? Vou precisar de uma xícara para me auxiliar, gente, porque eu coloco 2 xícaras dessa de carne de coco
nesse saquinho. Também vou precisar de um saquinho desse de 1 quilo e vou precisar também de um prato, tá bom? Para me auxiliar na hora de eu colocar o coco dentro do saco. Bom, gente, eu vou pegar aqui, ó, esse saquinho a gente encontra nas casas de festa, tá bom? Na casa de festa e mercado você encontra esse saco, esses rolinhos de saco. Eu abro aqui, ó, abro sempre um, gosto de usar um prato para me auxiliar. Aí, ó, e vou colocando uma medida de 2 xícaras. Essas xícaras são de 200 ml. Então, no caso, eu vou colocar 2 xícaras dessa de coco aqui, ó. Na hora de usá-lo, gente, essas 2 xícaras aqui é equivalente a 1,5 litro de água morna, tá bom? Quando você for fazer para o seu peixe, olha aí, ó. Com esse bagaço aqui de coco, gente, você pode tirar até 2 litros de leite de coco, tá bom? Para colocar na sua receita. Eu gosto de dar um nozinho aqui, ó. Olha aqui. Vou pegar outro. Vou mostrar para vocês mais um, ó. Abro assim, ó. Abro o saco. Olha só. Vou colocar 2 xícaras bem cheias, gente. As minhas mãos estão limpas, tá, gente? Ó, coloco aqui e coloco mais uma. Olha aí, ó. Como eu não tenho balança, gente, então a xícara fica a minha base e eu não coloco mais em um do que no outro, né? Fica tudo normal. Guardo na geladeira, show de bola. Olha aí, ó. Vou fazer isso em todos eles e já já eu volto com vocês, tá bom? Então, gente, olha aqui o nosso coco já raspado, gente. Que maravilha! Fica muito prático, gente. Quando eu for usar na minha receitinha, já não precisa mais raspar o coco, né, gente? Deu 5 sacos de coco já raspado. Tá vendo, gente? Aquela quantidade de coco deu isso daqui tudo. Show de bola. Agora, amores, eu vou colocar esses meus cocos em outra sacolinha para colocar no freezer. Por quê? Porque se vier agarrar nas paredes do freezer, agarra essa daqui, não essa daqui, para não correr o risco de rasgar e o meu coco derramar, né, dentro do meu freezer. Então assim fica muito mais protegido. Gente, isso aqui dura muito, mas muito tempo, tá, gente? Dura muito tempo e sempre que eu quiser fazer uma receitinha de peixe, fazer uma receitinha diferente, eu venho aqui e pego o meu coco. Agora, gente, eu vou colocar o meu coco no freezer. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, que eu fico com todo carinho, tá bom, gente? Olha aí, mais um vídeo aqui para o nosso canal, essa dica maravilhosa. Quando você for fazer a sua receitinha, gente, pega um saquinho desse, bate no liquidificador com 1,5 litro de água morna e o leite sai todinho, gente. Você pode usar na sua receitinha doce ou na sua receitinha salgada, tá bom? Então é isso aí. Amores, voltei. Vocês viram aí, gente? Fica tudo de bom esse leite de coco, gente, para fazer sua receitinha doce ou a sua receitinha salgada. Espero que vocês tenham gostado aí dessa ótima dica de como guardar, como armazenar e ter leite de coco, gente, para qualquer receitinha, qualquer tempo do ano, gente, porque sabemos que o coco, de vez em quando, ele tá alto o preço, tem hora que ele tá baixo. Então aproveita o preço quando tiver baixo e já enche sua geladeira aí de coco raspado para você ter coco o ano todo. Então, amores, essa dica aí eu deixo para vocês, tá bom? Então, ó,
Beijo no coração, que Papai do Céu venha abençoar todos vocês com muita saúde e com muito sucesso. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.